Fala galera, beleza? Leno aqui com mais um vídeo do canal, trazendo pra vocês hoje duas novidades aí, a Cassiborg e trazendo também Silly Gamer. Manda um salve aí, Silly. É nóis, salve galera. Nossa, que bala que eu tomei, velho. Nossa, eu fui falar salve, tuf, só foi uma bala na cara. Eita, caralho, você é louca. Opa, tomei legal. Você tem que agora fazer bonito, tem que fazer bonito. Ô, aqui, ô louco, meu. Não sei o que é isso, é, não sei sua o que é isso. Obrigação. Tem que fazer bonito cacá, pelo menos vamos 100 lá, kills. Vamos lá, vamos lá. Ô, louco, é doido, é, filho. Sala vazia, 100 kills. Dá nada, gente, viu, já. Meu Deus do céu. Tô vendo nada, Lec. Então os caras tá vindo. O bagulho é ficar positivo, hein. É, o negócio é ficar positivo. Eita, não tá porra! Certo, não. Caralho, eu pulei ali, pô, o cara me deu um HS. Véio. Não foi nem HS. Deus no... O cara não tem Deus no coração, não. Cara. É doido, filho. Tem piedade não. Aí, olha, olha o mitano, ó. Caralho, eu chego, os caras tão no chão. Olha, o louco, meu. Olha aí, velho. Você é louco, caralho. Ah, meu Deus, cara. Jogo aqui, tá? Eu chego, os caras tão no chão, filho. Né? Ah, matei um lá de longe, não foi de longe. Ah, agora brilha. Agora brilha, mano. Ai, caralho. Bora, long. Aí, vai, vai. Ruxa, ruxa, ruxa. Nossa! Vai, ai, caralho! Ô, sabe uma coisa que eu percebi? Ah, peraí. Depois eu te falo, é sobre outro assunto. Toma essa bala. Ah, tá. Vai, Leno, o vídeo é seu, Leno. Você tem que brilhar. É doido, filho. Dá não. Então, vamos lá. Eita! Ai! Caralho, que single, velho. Mano, tá, tá. Sério? Olha isso, velho. Dá não. Eu e você que tá matando, tá ligado? Eu sem QQ, Cid, sem QQ, sem QQ. Eita porra, pinei muito, 97, cara. Certo. Calma. Ai, brilha, brilha, estrelinha. Caralho, cara, porra, é ali, muita véio. Granada, é muito tudo aqui, aqui ó. É doido. Ah, velho, eu tô dando combo, quero ver combo, cadê combo, velho? Quero combo, combo. Cadê combo? Tem que dar combo, a galera gosta de ver combo. Com... Opa, fião aí, ó, combo de dois, moleque. Combo de três, ó, ó, ó. Combo ó, de dois, é. Ó, combo de quatro, gente, combo de quatro. Olha, combo de cinco, vai, moleque! Ah, porra, se limitando, velho. Se limitando, você é tem doido. Tem que chegar bruto, pode ficar com dó dos caras, não. Já fui um aqui, ó. Ah, tinha um do lado aí, ó. Lá. Eita, porra, os caras tão rushando aí, filho. Tem dos dois lados, eu só tiro 70, 40, 50, ó, não sai nada. Matar que é bom. Foca filho na cabeça. Opa. Um aqui, ó, ai, peguei outro aqui, ó, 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 peguei outro, ó, só, ó, você é louco, ah, cara. Meu Deus, cara. Vem com o pai, vem com o pai aqui que é sucesso, vem com o pai da direita. Cílio, me dá cover, Cílio, me dá cover. Calma aí, calma aí. Tem que atirar no peito, Cílio, deixa pra eu matar. Tá, já é. Ô louco, meu, ô louco. É... Ai, caralho, a granada na cara. Ah, Jesus, o cara aqui ainda, velho. Caraca, filho. Eita porra, nossa, é pulando das granadas, senhora, filho. Tá com a mãe também, porra. Olha lá. Caraca, caraca, velho. Tô pinando muito, cara. 70, 25, 50. E, tipo, você tá matando um e morre, matar um e morre. É, dá não. Opa, fião. Ai, alguém caceta tomou HS ali, hein. Caralho, o cara não sai dali. Ele vai quer me matar, mas não vai ser que ver. Eu vou botar a cara ali, tá ali ainda. Olha lá, falei, tomou logo no meio da testa. Caceta, velho. Dá a cara, tem três. Você tem que tentar ruxar, mano, não ficar trocando tiro. Tentar ruxar por algum canto. Aqui, olha as costas, tem que tentar. Ela não tá conseguindo ruxar porque o time tá parado na base. Ó, o cara aqui de sniper. Vai, vai, filho, vai, filho. Tá avançado. Esse kill pega ele, porra. Ó, ah, caceta, pinei, cara. 70 do cara. Ai, meu Deus. Tá baixar a cabeça, ó, o cara aqui, ó. Ó, o cara camper, cara, o cara camper. Tem que olhar tudo que é lado aqui. É, tu é doido, filho. 22 kills. Calma. Só. Tô morrendo mais do que matando. Esse cara não vai tirar a cara daqui, velho. Fica com a mãe. Olha que filha da mãe, mano. Ele caraca não sai do camper ali, velho. Vai tomar é muito nega, é muito nega. Toma. Não matou, velho. Olha, os caras pegam muito corta. Olha lá, os caras não corta a cara, velho. Que ódio. Caraca. Você tá se escondendo esperando você avançar, velho. Olha o outro lá. Muito tempo que eu não jogo Egito. Meu Deus. Egito das aranhas. Sai, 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 sai.
Ai, meu Deus. Ai, caceta. Tomou. Tem quatro ali na direita. Mano, tá o time, mano, não vai conseguir te matar bem. Porque, olha lá, o time tá parado na base, velho. Olha lá o outro com a granada na mão, paradão aqui, ó. Os caras tão tudo campo, cara. Tomou. Quando aparece tem 3, 4, tá foda. Olha lá, o cara tá camper no time, velho. Toma. Cadê? Ruxando, cara. Eita porra, toma, granada. Toma, matei 3 já, hein. Cabecei a granada. 4, moleque, 5 e vai, moleque. Vai, 2. Multi-kill, cadê o multi-kill? Ai, caralho. Porra, velho, matei 5, cara. Ai, meu Deus, você tá aqui. Caralho, só tô miando, fi. Tá miando, virou um gatinho agora. Filho, esse é meu, filho. Calma, calma. Ai. Ai, ah, velho. Vou passar de tu agora, viu, filho? Vou passar de tu agora. Eita, cara, agora ai, caceta. Porra. Ah, nossa, que franga. Ai, caceta. Ai, para. Ai, cara, olha o outro lado aí, ó. Faça as pessoas se libertar. Ai, porra, travei, velho. Ó, tô mais. Tô camper. Tem direito ali, tem direito, tem muito. Tô camper, moleque, tô camper. Tô camper, moleque. Tô camper, moleque, ó. Olha só como ele vai. Poxa, olha poxa. Só como ele vai. Olha só como ele vai, moleque. Ai, olha cacete. Só. Mais um. Ai, velho. Que saco, velho. Sem kill, vai sem kill, Cid. Será? Cara, o foda é que o meu time tá parado na base e eles estão marcando, tá ligado? É. Aí pra rushar fica mó treta, velho. Fica meio muito. Ó. Tem um parado ali. Ó, aqui, ó. Matei. Ó, tem outro aqui. Aqui, lá. Aqui, ó. Muito um camper, filho, de GR, isso é doido. Morre, morre. Morreu. Calma. Morreu. Ah, buchulho. Calma. É. Ai, meu Deus do céu, assim não dá. Pra não falar outra coisa. É. Calma. Ó, tô na eita base dele. Eita porra, 2-3 mil. Ó, moleque. Ó, moleque. Ai, caralho. Calma, calma, caralho. Calma. Caralho, pinei muito, viado. Ó, ó. Olha ai. Só como ele vai, multi-kill, multi-kill, aê, aê. Aê. Vai doido, multi-kill e não parei. Ô louco, meu, como é que tu não, chega até aí, é de hack, vai pela direita, dá pra não, esquerda, filho. Vai pra qualquer lado. Véio. Muito nega ali. Ai. Você é louco, cara, eu, cara, e Renatinho. Eu só chego na metade do caminho. Vai, moleque. Spray, moleque. Spray. É nego de todo lado, cara. Ó, 3 kills, ó, 4 kills, moleque. Caralho, Siri, tá mitando. Caralho, velho. Puta que pariu, 60 kills já, cara. Vou pela direita, vou pela direita. 60 kills já, mano. Dá pra pegar 100k, hein? Ô, você vai postar esse vídeo, vai postar eu lutando. Na moral. 100k, 100k. Você posta se eu fizer 100k? 100k, eu vou postar, pô. Demorou. Tamo gravando, filhão. Ai, batei! Nossa, 5k, eu tô dando só combo, moleque. Cara, pô, eu tô louco, só cara, mato tá um, fi. 70, não dá não, hein? E eu que só mato um, cê é doido. Não dá não, não, cara. Não tem como rushar não. Como nossa, você tá rushando esse negócio olha aqui? De cara, velho. É muito nego, filho. Olha o tanto de cara que tem ali, velho. Cara, eu tô pinando muito. Olha o tanto de tiro que eu tô dando nesse infeliz aqui, mano. Meu ah, Deus, mano, agora tá, os caras tá se escondendo agora, velho. Ah, velho. Eu quero saber que caminho que tu tá pegando aí, que eu só pego o nego mirado. Camper. Olha, ó, o cara camper ali, miradão. Ó, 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 tô confio. Caralho, os caras tá com a mãe também, porra. Muita HE, muita HE. Matei. Vai, agora vai. Ai, matei, consegui vai, rushar, mulher. Cara. Ah, velho, eu consegui rushar, mano. Pois é, eu consegui rushar agora e morri, cara. Vacila. Tem que ir junto, mano, tem que ir junto. Calma, calma. Direita tem, direita. Eita, ai, ai, tem um cara mirado ali. E dois. Calma, recarrega. Três. Ah, 4K, viado. Tem que rushar pelo os cantinho. Cara, velho. Nosso time tá pô, morrendo. Eu tava na base deles. Eu tava na base deles, não vi ninguém, velho. O cara apareceu do nada. Mano, os caras tá camperando demais, cara. Dá pra meter a cara ali não, filho. Quando aparece, aparece mano, dois. Tá muito camper, velho. Olha, o cara camper na direitinha aí, ó. Peguei. Ai, ai. Vou rushar agora. Peguei. Ah, olha, eles estão tudo esperando. Velho. Eles estão esperando, é. Velho. Eles não estão avançando. Tem direita aí, direita véio. Tem. Direita opa, tem opa! Opa! Caraca, velho. Ah, mano, olha aí, velho. Bora, cadê os combos, Cid? Pô,
Porra, não tô conseguindo mais avançar não, mano. Ah, os caras puxaram a 9A. Ô louco, meu, não dá, não. Olha dá. Olha lá, os caras não avançam, velho. Um cara aqui. Um cara aqui. Tem direito, tem direita. Aí. Não tá, velho, não tá, é 9A, mano. É louco, velho. Trocar com a 9A, ah, 98, véio. Cara. Quero avançar, mano, mas não tô conseguindo mais. Ah, vê lá, ó. Olha. Tem time, não pode ficar parado, moleque. Eu vou fazer 80 kills pelo menos no bagulho, ó. Mas o... Caralho, não matei mais nada, assim. Não matei mais nada. Volta, cara, aí. Peguei. Tem um maluco de sniper lá no fundo. Na hora que eu tô ruxando, tô ruxando. Caralho, maluco de faca, velho. Peguei 3, 4. Ah, agora vai, agora vai. Ai, caralho, velho. 4 não, foi 3. Foi 3, não foi? O outro não continuou, não. Eita, dei de cara com o cara aqui e vacilei. Aceta. Direita aí tem, tá tudo direita, peguei, tá tudo pela direita. Peguei mais outro. Tem que rushar, cara, mas rushar. Peguei tá mais vendo, outro, peguei mais outro. Vai, vai. Dois. Ah, mano, essa granada do caralho, sai, mano. Sai, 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 sai. Fazer 90 kills, 90 kills, vai, vai, mulher. Ai, caralho. Eita, caralho, 86, filho, já? Ah, 87, mulher. Vai, mulher, brilha, Alex. Sai, filha da puta! Ah, estrelinha. Brilha, brilha, estrelinha. Ai, ai caralho, velho. Galera, já queria agradecer o Cílio aí caralho, pela participação. 20 segundos, é 20 segundos. Manda um salve aí, Cílio. É nóis, tamo junto. Salve, mano, tamo junto. Deu pra fazer um frag legal, não, mas o Cílio representou nós. É nóis, valeu. Não esquece de deixar o like aí. O canal do Cílio vai estar na descrição, todo mundo já conhece, mas vai estar aí na descrição. Beleza. Vai ter vídeos lá com. Vai ter vídeos lá com o Lennon também, hein? É sim. A minha câmera e com a dele. Vai ser massa, velho. Altos RedTube, altos RedTube. Altos, velho. Mano, 93 kills barra 40. Valeu, falou, Lex. Você é louco, alô! Valeu,